Material de apoio, EEG número 7, Carmen, uma senhora de 36 anos. Você nota a diferença entre esse exame e o exame anterior? Uma amplitude bem maior da atividade elétrica. Nós não notamos tanta atividade rápida como no exame anterior. Nós vemos um ritmo alfa posterior, artefato de eletrodo. Sempre que você vê uma onda de alta amplitude isolada em um só canal, você deve interrogar se aquilo não é um artefato. Porque imagina só, se você tem uma atividade elétrica com um disparo patológico ou não, de origem cerebral, difundindo-se para o escalpo, é muito provável que essa difusão ocorra para mais de um eletrodo só, e não somente em um eletrodo, né? Ou seja, sempre que você visualizar uma atividade elétrica de alta amplitude, você deve pensar que ela é fisiológica ou patológica, que ela é de origem cerebral, quando ela se difunde para vários eletrodos. Se ela apresenta-se apenas em um eletrodo, como aqui, ó, você vê que o F7 está normal, o FZ não apresenta nada e o F3 apresenta uma atividade elétrica cerebral alterada. Então, provavelmente, isso aqui é um artefato mesmo que está atrapalhando a captação do sinal em F3. Aqui nós vemos também uma alteração, mas você veja que elas são assíncronas. Você vê aqui primeiro e depois aqui. Você vê aqui também uma outra ruptura da atividade de fundo, mas você vê que são em momentos diferentes, são assíncronos. Então, ainda nos leva a acreditar que são artefatos. Mas note o seguinte, além disso, além desses artefatos, nós observamos também que aqui em OZ nós temos uma atividade rápida se sobrepondo à atividade de base. Atividade rápida. Mas é uma atividade rápida que se mostra apenas em OZ. Você veja que ela não aparece em O1, em O2, apenas em OZ. Então, vale o mesmo raciocínio. Provavelmente isso aqui é um artefato rápido. Pode ser por má conexão, por exemplo, do eletrodo, que permite com que interferências de frequência de 60 Hz ou mais apareçam na captação do sinal, né? Provavelmente é um artefato eletrodo, ou às vezes é um eletrodo novo que foi colocado no sistema. Então, a captação do sinal aqui é diferente em relação aos outros eletrodos, levando ao surgimento desse artefato rápido. Se não fosse um artefato, se fosse uma atividade elétrica cerebral, patológica ou não, nós veríamos uma difusão para os demais eletrodos. Aqui em C4, em T6 e em T4, uma atividade rápida, provavelmente artefato muscular também. Então vocês vejam a importância dos artefatos. Isso aqui é movimento ocular. Piscamento, né? Movimento ocular, piscamento. Isso aqui é movimento ocular também, mas não é piscamento, nós vamos discutir isso mais para frente. Você vê que nós temos uma atividade, um ritmo alfa posterior. Essa montagem chama-se EDF. A montagem padrão é a monopolar 21. Na monopolar 21 fica bem mais definido o traçado e nós podemos ver aqui que a frequência realmente é de 11, por volta de 11 Hz. É um traçado normal. Nós vemos bem definido o ritmo alfa posterior em O2, OZ, onde tem esse artefato rápido, e O1. Trata-se então de uma paciente do sexo feminino, 36 anos, traçado normal em vigília. Um ritmo de base normal a 11 Hz. O ritmo de base refere-se sempre ao ritmo alfa, que é o ritmo posterior em vigília. Nós nos referimos ao ritmo posterior de base quando nos referimos ao ritmo alfa. Então, falamos que o ritmo posterior de base, no caso aqui, por exemplo, é 11 Hz, exame normal em vigília.